La maioria de la gente que pensa em um produto sustentável, casi sempre se imagina coisas rachas com papel reciclado, urna escultura com basura e y caixa e vatizo simplesmente biodegradável, pero lo cierto es que lo sustentável não sempre é assim. Menos se pensamos em herramientas y processos que ajudem a la gente a hacer la vida mejor o mais fácil. É o dizer no sustentable, segundo Verônica Alanis, poner la industria, la economia y ecologia ao serviço de la gente, es decir, criar um serviço ou produto lo mais eficientemente possível, menos recursos para sua criação, mas benefícios de uso. Pero, quem é Verônica Alanis y por que nos importa sua opinião sobre lo sustentable? Bueno, pues Alanis es ni más ni menos que la mexicana que está conquistando el diesel industrial autosustentable em Reino Unido. La actual oficina de Verônica Alanis in Dyson, foto, cortesia, pero vamos a um repasso desde el principio. Verônica Alanis é graduada do Tec de Monterrey, Campus Monterrey, em 2012. Aí estudou diesel industrial e terminou com um prêmio de excelência, lo que lhe permitiu conseguir com rapidez uma beca del CONACyT ao estado de Nuevo León para viajar a Edimburgo, Escócia, e estudar na maestria em diesel sustentable. Ao terminar a maestria, Vero, para los amigos, já tenía experiência em duas empresas de diesel, uma mexicana y uma francesa, donde aprendió mucho. De Dyson, la compañía en la que ahora la está rompiendo en términos de innovación y servicio no sabía mucho hasta que llegó a Escocia y vio por primera vez una de sus aspiradoras y la típica secadora de cabelo. En la foto, su compañera diaria, Laura Hardy, durante las pruebas de producto. Foto, cortesia, a Dyson como marca não la conhecia em México y nunca havia escuchado de ela. Quando lego a Edimburgo vi uma aspiradora em nuestro departamento que lamo mucho mi atención porque não tenía bolsa de resíduos. Y.O. como buena diseñadora industrial. Lo primero que Reis foi perguntar-me como funcionaba se não tenía com que atrapar el povo e la basura, dijo em exclusiva a Cultura Coletiva Noticias. Aunque todavía no lo sabía, Alanis de A estaba pensando profundamente em la empresa que la contrataria pouco tempo depois em processo que a ela le pareció bastante similar ao de qualquer contratação de personal. Pero para ser honestos, competir contra decenas de pessoas por um emprego em Reino Unido não é pouca coisa. Já em Dyson, a Verônica lhe custa o trabalho entender que com mais de 20 anos de tradição em la inovação, la empresa a la que pertence no solo hacía em las aspiradoras, sino que havia produtos que justo por subo em funcionamento, haviam passado desapercebidos frente a seus olhos. Se encontrou com um novo mundo, é o cuidado personal. Y.C. Ahora Vero forma parte da equipe de inovação del personal care de Dyson, justo donde se hacen todas las pruebas de desempenho de los productos. Porque no solo tiene que ver-se bonito, sino que tiene que ser fácil de usar e duradero, ideal para la vida cotidiana. Su mais grande logro hasta ahora es la secadora de pelo Supersonic, una tecnologia que ninguna outra tiene, um motor digital pequeno y ligero. Nada que ver com las antiguas secadoras pesadas que intoxicaban a la más vanidosa com el asbesto queimado em su interior. Uno de los primeros promocionales de la secadora Supersonic que creó Alanis. Foto, cortesia, a la maioria de la gente como sempre nos sorprendem los viajes ao espaço que requerem de inovações tecnológicas extravagantes ou monumentales.
pero has pensado que sim, toda la tecnología que rei ahora mismo atual rededor, como la televisión, la computadora, el horno de microondas, la aspiradora y hasta los cepillos de dientes eléctricos, la comodidad de nuestra vida no seria possible. E não se trata de comparativos absurdos, sino de dimensionar la importância de las pequenas grandes herramientas que nos hacen la vida fácil. Para ver o el tema del género em seu trabalho no is algo problemático, há um que is consciente de que pelo menos em México há se falta um largo trecho para que las ninas se interessem em las engenharias y carreras profissionais historicamente ligadas a los hombres, em sua carreira personal solo se ha topado com los retos mesmos de suas capacidades. Para ver o ser mulher no raça e do factor determinante de nada, la fortaleza de las personas es mais importante que suas circunstâncias remata, su gran trabajo e resultados la respalda. Podre interesarte, científica mexicana crea plástico biodegradable com nopale científica mexicana que gana 90 pesos em México ahora es reconocida em Francia. Smoke shit.